Fala aí, galera! Hoje eu vou mostrar o carro da galera que trabalha na construção. Esse carro que tá aí na frente é o meu, né? Um carro simples, do ano de 2001. Uma caminhoneta GMC Sonoma. Um carro bem barato, vale no máximo $1.000. Eu que sou pintor, né? Eu dirijo esse carrinho simples. Mas eu vou mostrar aqui. Outras pessoas também têm carro parecido, ou até melhor que o meu, né? Maiores, mais caro. E nesse vídeo de hoje eu vou tentar mostrar isso para vocês. O carro que a galera da construção dirige. Valeu, galera! Eu vou agora começar a gravar os vídeos aí. Vocês vão poder ver os diferentes carros que a galera tem. Fala aí, galera. Agora eu tô aqui com o Merrill. Merrill have this truck. What year is your truck? The year is 06. 2006 is one Dodge Ram 1500, no? Yes, you're right. How long time you have this car? Like about three years, no? About four years. Yeah. It's a nice car. He's the painter in this company. He does the car this guy have. Look, Joseph Painter. Nice car, beautiful car. Have this car like for 3 years. All right, thank you, Mel. Right. Bueno, gente, aqui tem outro carro de outro pintor da companhia, Mateu. E anda uma Toyota. Toyota que é, Mateu? 2001. 2001, que modelo? 6 cilindros. De 6 cilindros, pero como se chama o carro? Toyota Tundra. Uma Toyota Tundra. Então, se vocês veem aí que aqui nos Estados Unidos, um pintor pode andar em uma caminhoneta como essa. Graças, Mateu. Bueno, gente, aqui estamos agora com Pedro, pintor aqui na companhia, jefe também. E ele tem um Toyota Corolla. Semi-nuevo, de que ano? 2007. Bueno, gente, aqui agora estou com Oscarito, que maneja uma Dodge. Que modelo é? 150. Qual? Uma Ram 150. Uma Ram 150? E de que ano é? 82. 92. Não, 2002. 2002. Oscar, que é um dos melhores pintores aqui da companhia. E inclusive, aí, mostra o celular aí. Que celular anda? Ando um celular iPhone. Um iPhone? Então, mira, e aqui nos Estados Unidos é um pintor. E vocês veem a grande diferença. Eu queria mostrar isso para vocês. Que dentro dos Estados Unidos, uma pessoa que trabalha na construção pode se dar o luxo de ter uma caminhoneta como essa, ou como os outros carros que já ensinam a lei. Graças, Oscarito. Muchas graças por esse vídeo aí.